todos. Então, eu gostaria de pedir para todo mundo levar seus pensamentos. Elevar seus pensamentos a Deus, acalmar o coração. Vamos nos preparar para ouvir uma bela palestra que vai ser proferida pelo nosso irmão Eric, Lei da Cooperação. Né? Para que ela entre em nossa mente, em nossos corações, para que possamos colocá-la em prática no nosso dia a dia, que realmente ela faça parte da nossa transformação. Então, o Eric vai fazer a oração inicial, logo após ele vai fazer a palestra. E depois a gente vai continuar calmos para receber os passes que virão logo após. Boa palestra a todos. Obrigada já antecipadamente. Boa noite a todos. Boa noite. Vamos então, aqueles que se sentirem confortáveis, vamos fechar os nossos olhos, trazendo para nós a imagem do Mestre Jesus, que Ele possa, neste momento, nos acolher, nos abraçar, transmitir o seu carinho, a sua paz, que toda a espiritualidade que se faz presente neste ambiente possa estar conosco, nos auxiliando, nos protegendo, nos iluminando. Que os nossos amigos espirituais, nossos anjos de guarda, todos os quais, independente do nome que estamos chamados, que eles possam também nos acolher neste momento, continuar conosco, auxiliando os nossos pensamentos, as nossas ações, e nos protegendo de forma geral. Que assim seja. Está todo mundo conseguindo me ouvir bem? Assim fica melhor? Imagina isso. Bom, gente, hoje a nossa proposta é que a gente possa conversar um pouquinho sobre lei de cooperação. Lei de cooperação, apesar do nome parecer uma das leis divinas de um livro dos Espíritos, não é. Ela faz parte de algumas, mas ela por si só não é uma lei divina natural. Na verdade, ela acaba sendo, mas ela não está exposta no Livro dos Espíritos como as outras leis divinas ou naturais que a gente encontra. A lei de cooperação está colocada nesse livro, no Minutos com Chico Xavier, do José Carlos de Luca, tá? E ela começa com uma fala do ministro Clarencio, de Nosso Lar. E eu achei interessante a gente conversar sobre isso hoje, porque eu confesso para vocês que eu tive que parar um pouco de pesquisar, porque você vai pesquisando e a coisa vai aumentando, aumentando. Gente, eu só tenho meia hora, não dá para falar tudo isso. Vamos lá. A gente faz qualquer coisa parte 1, parte 2, não tem problema, mas a princípio, a ideia, como sempre, né, é a gente pensar um pouquinho e refletir sobre o que significa aquilo que a gente vai estudar nessa noite. Né? A ideia, então, inicialmente, no trecho lá do Minutos com Chico, Clarencio diz a seguinte coisa, né? Os que não cooperam não receberão cooperação. Então, ou seja, né, a lei de cooperação nada mais é também do que uma lei de troca. Mas uma lei de troca não, uma possibilidade de troca, vamos dizer assim, né? Lei fica muito pesada. Vamos trazer uma ideia de possibilidade de troca quando a gente fala de lei de cooperação. E aí eu fui, novamente, pesquisar, né, o que significa uma das partes importantes do título, que significa cooperação. Né? E aí, quando a gente fala de cooperação, se a gente for olhar no dicionário, a definição principal que nós temos é ato ou efeito de cooperar, prestar auxílio, ajudar. Essa é a definição básica que a gente tem quando envolve cooperação. E aí, quando a gente traz essa ideia de cooperação, né, para a nossa mente, muitas vezes, ela vem como algo, né, comum, presente em atividades escolares, quando a gente passa as atividades para as crianças, né, jogos cooperativos, ou voltados especificamente para projetos que tenham como objetivo, um objetivo comum, né, e precisem de várias pessoas envolvidas em uma mesma ideia. Então,
uma cooperativa, pressupõe-se que seja um local onde existam colaboradores e todos trabalhem em prol de uma mesma ideia. E na escola, quando a gente passa os jogos cooperativos, a ideia é que as crianças trabalhem em equipe para realizar algumas tarefas. Mas, para além disso, né, se a gente parar para pensar um pouquinho, nós podemos identificar um pouquinho alguns pontos dessa lei relacionados às leis divinas. E aí, quando a gente fala das leis divinas, nós estamos falando de O Livro dos Espíritos, capítulo, no livro 3, né, capítulo 8. Vamos começar capítulo 7. Vamos começar com o capítulo 7 lá do livro 3 das leis divinas ou naturais, na lei de sociedade. Então, lá na questão 768 de O Livro dos Espíritos, a espiritualidade nos responde que o homem, enquanto vive em sociedade, ele busca, né, um objetivo pessoal ou algo providencial, né? Ou seja, quando ele está em sociedade, ele busca então esse objetivo pessoal. Ele tem um objetivo pessoal estando em sociedade e também tem um algo providencial, né? Então, a providência, como a gente já disse em algumas conversas lá atrás, nós temos também a nossa providência divina, né, que trabalha conosco e nos auxilia de certa forma. Mediante a isso, então, lá na questão 768 ainda, a gente vê uma necessidade de evolução de forma solitária. Isso não é possível, né? Há a necessidade de evolução de forma solitária, isso não é possível. Sendo assim, a vivência em sociedade nos possibilita que sejam desenvolvidas todas as faculdades para a nossa evolução. Então, ou seja, né, quando a gente, a pergunta lá 768, ele vai direcionar para o processo de vivência do ser humano. Então, o ser humano, quando ele está encarnado, nas suas vivências, qual é o objetivo desta encarnação do ser humano em sociedade? E aí os espíritos vão responder. Seres humanos encarnados possuem faculdades. A sua vivência em sociedade permite que eles desenvolvam todas as faculdades necessárias para que eles possam chegar até a sua, para que eles possam ir cumprindo o seu papel enquanto seres vivos. E aí, esse olhar, quando a gente fala, né, que nós estamos vivendo em sociedade em busca de um objetivo pessoal, tem um, como eu sempre procuro puxar a sardinha para o meu lado da psicologia, tem um teórico da psicologia, o pai da psicanálise, Sigmund Freud, e ele vai dizer o seguinte em um dos seus livros, né, em um dos seus tratados lá, que o indivíduo torna-se um através da vivência com os outros. Ou seja, né, a minha individualidade, não o meu individualismo, mas a minha individualidade se forma a partir da vivência que eu tenho com outras pessoas. E por que é tão importante essa vivência em sociedade para que a minha individualidade seja desenvolvida? Aí eu vou usar um outro teórico da psicologia, Carl Gustav Jung, que vai dizer mais ou menos o que a gente quer saber nessa resposta. Ele vai dizer que todos nós, enquanto seres viventes, temos acumulados na nossa história pregressa, para nós espíritas, nós podemos chamar das nossas reencarnações. Mas, quando a gente trata da teoria psicológica, nós estamos falando de vivências pregressas. O que ele quer dizer com vivências pregressas? Desde o surgimento da humanidade, desde o surgimento dos primeiros seres humanos e das vivências em sociedade, foi se estruturado, por exemplo, algumas tradições, algumas funções na sociedade, algumas questões específicas voltadas para aquele público. Então, Jung vai chamar isso dessas construções de aspecto social que nos auxiliam, através do nosso olhar específico para todas essas vivências, a formarmos a nossa individualidade. Por quê? Para Jung, nós somos divididos, a nossa mente, né? A nossa mente, ela é dividida em 5 aspectos característicos, sendo um deles o que ele chama de inconsciente coletivo. Quando ele trabalha com inconsciente coletivo, ele está dizendo justamente isso que eu acabei de falar para vocês.
Vocês são formados por tudo que a sua história de geração transmitiu para você. Isso está incutido em você. Está lá, presente nas suas vivências. Porém, você também tem a sua construção histórica através da percepção que você assimila dessas vivências pregressas que estão incluídas na sua história, mas também da sua vivência dessas manifestações, né? Dessas construções pregressas. Ou seja, né? A sua vivência com as pessoas da sua família, com as pessoas que fazem parte do seu convívio social, vai possibilitar para você ter um olhar específico para aquilo que você aprendeu e assimilou como algo significativo. E aí você vai construir com isso, então, o seu inconsciente pessoal. E aí nós estamos falando de um processo que trabalha com a ideia da nossa individualidade, né? Com a nossa construção pessoal daquilo que eu vivencio. Ou seja, eu preciso observar aquilo que me tem, que eu tenho já de construção social, fazer parte daquilo, ter uma vivência específica com aquilo, juntar tudo isso em alguma coisa, entender o que isso significa e construir a minha visão a respeito daquilo. Isso é o que nós estamos falando sobre construção da nossa individualidade. E aí nós estamos trabalhando isso dentro da lei de cooperação ligada à lei de sociedade. Por quê? Porque quando eu estou em sociedade, eu nada mais, nada menos estou do que vivenciando aquilo que foi escrito pela minha história pregressa, mas podendo observar aquilo e desenvolver de uma forma diferente, entender, fazer com que aquilo faça sentido para mim. Pois é. Então, com tudo isso, a gente pode dizer que a partir das nossas experiências, nós vamos reformulando e mudando. Sim, nós podemos dizer isso. E, inclusive, lá no livro dos Espíritos, nós vemos algo relacionado a isso, né? Quando a gente fala sobre a reencarnação. Já eu acho que é a terceira ou quarta conversa que a gente está tendo, e eu sempre volto nesse assunto nas nossas conversas. Por quê? Lá na questão 132 de O Livro dos Espíritos, Kardec vai questionar os Espíritos sobre a necessidade da reencarnação, né? Das nossas encarnações. E aí a resposta deles é bem específica. Não tão específica como eu vou dizer agora, mas ela é bem característica. Eles vão dizer para eles assim: o objetivo de tanto a reencarnação é para que vocês evoluam, né? A constante evolução do sujeito. E aí, quando a gente observa lá, na nossa última conversa que a gente teve aqui, nós falamos um pouco sobre ressignificar as coisas, né? Sobre o ressignificado das nossas ideias, das nossas construções, das nossas ações e muitas vezes dos nossos objetivos. E a ideia é que a gente possa continuar fazendo essa ressignificação de várias formas possíveis. Inclusive, olhando hoje para essa proposta da lei de cooperação e tentando ou assimilar alguma coisa, né, e construir algo a partir disso, né? Então, o objetivo básico é que a gente possa ressignificar algumas coisas, mas é importante que nós esclareçamos alguns pontos. Aí nós estamos falando de lei de cooperação, né? Que a lei de cooperação é também uma proposta de auxílio, de contato, de encontro com o outro, né? Dessa proposta de fazer algo em comum, em conjunto com outras pessoas. E nós estamos falando de crescimento, de evolução. Aí vocês vão me perguntar o seguinte: beleza, nós estamos falando de crescimento, nós estamos falando de evolução, nós estamos falando de construção de novos sujeitos, mas por que que ainda há tanta destruição no mundo? Aí nós vamos entrar em dois paralelos. O primeiro, eu vou responder de novo com o Livro dos Espíritos, lá ainda no livro 3. Agora vocês vão me desculpar, mas eu esqueci de anotar o capítulo, desculpa. Minha cola não foi tão perfeita assim, mas tá lá perdidinha, tá lá coladinho com a lei de sociedade, quando, se não me engano, é uma lei anterior, quando Kardec vai dizer sobre a lei de destruição. Aí você para e fala assim: mas como assim? Nós estamos falando da construção de universo, as obras básicas da doutrina vêm aí com a proposta de reformular toda a construção social que nós temos,
E aí tem algumas perguntas no livro dos Espíritos, aonde a gente vai falar sobre destruição das coisas? Sim, tem. E eu vou explicar por quê. E aí, lá no livro dos Espíritos, então, a gente explica um pouquinho sobre essa questão de destruição. Na questão 728, por exemplo, quando os Espíritos nos respondem, né? Porque o Kardec tinha esse mesmo questionamento que nós temos aqui hoje. Se nós estamos em constante processo de evolução, qual o objetivo da destruição das coisas na Terra? E aí os Espíritos vão responder o seguinte, né? Ela é precisa e necessária, né? É preciso se destruir algumas coisas para que o renascimento e a regeneração possam acontecer. Então, sempre vai haver a destruição de algumas coisas. E aí a gente pode começar a pensar, por exemplo, no processo de evolução dos seres humanos. Quando, por exemplo, os seres humanos viviam nas cavernas e eles não sabiam muitas coisas, né? Ou a forma de conseguir sobrevivência, e eles começaram a mudar as coisas que eram presentes na natureza. Então, ou seja, né? Os pedaços de galho de árvore e as pedras que estavam no caminho já não eram mais utensílios avulsos. Eles já começaram a descobrir que aquilo junto poderia construir alguma coisa que poderia possibilitar a eles uma defesa, por exemplo. Depois de um tempo, eles começaram a perceber que se eles juntassem pedacinhos de árvores, eles poderiam construir uma moradia. E assim há essa proposta. Claro que nós não estamos falando de excessos. Nós estamos falando do que for necessário para a construção da subsistência do sujeito e aquilo que vai possibilitar a sua evolução enquanto sujeito. E é disso que os Espíritos também estão falando, né? É necessário que a gente evolua de certas formas. Por isso, então, às vezes é necessário que nós destruamos algumas coisas para que nós possamos construir outras coisas. Mas, como a gente está falando, isso nós estamos falando agora, nesse momento, de coisas materiais. Mas, se a gente for parar para analisar essa resposta, ele não está falando só de questões materiais. Ele está falando de questões nossas, de questões próprias, né? Então, quando a gente fala de destruir algo, não é só destruição material. Nós podemos tomar como exemplo, por exemplo, nessa história, né, da destruição das coisas, a conversa de Jesus com Nicodemos. Eu não sei se todo mundo conhece essa passagem, mas é uma passagem muito bonita. Ela tem no livro Parábolas e Ensinos de Jesus, do Caetano Schutte, para quem quiser dar uma olhadinha depois. Lá ele explica um pouquinho falando a respeito dessa passagem. É uma passagem muito interessante, porque Jesus traz a Nicodemos a seguinte conclusão, né? Ele fala sobre o trabalho de Nicodemos, sobre a missão de Nicodemos, e ele diz para Nicodemos: não é possível ver o reino do céu se não nascer de novo. E Nicodemos começa a questionar Jesus: mas como é que eu, já adulto, já velho, né, vou voltar ao seio da minha mãe e renascer? E Jesus explica que há a necessidade do renascimento pela água e pelo Espírito. Então, será impossível ver o reino dos céus se não nascer de novo. Nascer da água e do Espírito, para que a partir disso você possa observar os mistérios de Deus. Por que água e Espírito? É muito característico, né? Era muito característico na época de Nicodemos, e acredito que várias pessoas aqui sabem disso, porque a grande maioria das pessoas já teve uma experiência dentro da Igreja Católica ou conhece alguém que tem essa experiência. Então, era muito comum o batismo pela água. E quando se fala do batismo pela água, se fala da renovação da pureza do sujeito. Vamos dizer assim, né? É uma ideia em que a limpeza daquele sujeito dá-se a partir do seu batismo pela água. Então, ou seja, né? É um renascimento daquele sujeito, das ideias e das construções. E pelo Espírito, de fato, aqui nós encontramos esse renascimento pelo Espírito quando ele fala da nossa reencarnação, né? Há necessidade do Espírito renascer, da forma que nós chegamos ao mundo novamente. E aí, quando Jesus nos traz essa fala, nós podemos observar que há a mensagem implícita nela, né? Nós falamos da explícita, que é o fator da reencarnação, mas também há a implícita, né? Onde há a necessidade de um renascimento, da reencarnação propriamente dito, né? Entretanto, ele também pede
que sejam destruídos os nossos preceitos, os nossos ideais e, por vezes, tudo o que somos, ou seja, vamos renascer não só de corpo e alma, mas sim de ideias e preceitos. Por que que ele fala isso? Quando nós renascemos, quando nós reencarnamos, consta lá também no Livro dos Espíritos que toda vez que há um reencarne, nós temos o nosso véu do esquecimento. Ou seja, nós esquecemos o que a gente fez na vida anterior e temos ali como se fosse uma folha em branco para que nós possamos escrevê-la de uma forma diferente. Quando nós fazemos, então, essa proposta de renascimento e de destruir as nossas coisas, né, sem esquecer que nós estamos falando lá da lei de destruição, que a gente precisa destruir algumas coisas. Ou seja, né, quando nós desencarnamos e vamos reencarnar, nós destruímos tudo o que a gente vivenciou na vida anterior e vamos reconstruindo as coisas numa próxima vida. E essa reconstrução não se dá sozinha. Tanto que a mensagem do livro Minutos com Chico, ela vai dizer, né, que o processo de cooperação começa desde o nosso nascimento. Porque se os nossos pais não cooperassem para que nós nascêssemos, nós não nasceríamos. Então, a proposta da lei de cooperação, ela está incluída nas minúcias que a nossa vida nos transmite, né, que a nossa vida nos traz e nos faz. Uma ilustração um pouco mais clara disso pode ser vista no Evangelho segundo o Espiritismo, lá no capítulo 23, da Moral Estranha, no qual podemos encontrar a passagem do Evangelho de Lucas, que consta nela, né, uma orientação de Jesus para que deixemos os mortos enterrar seus próprios mortos. Né? Para quem não lembra dessa passagem, Jesus estava caminhando numa das cidades da Galileia e aí ele convidou alguém para que o seguisse. E esse era um rapaz, e esse rapaz questionou Jesus: mas eu tenho que enterrar o meu pai, que acabou de morrer. E aí Jesus diz a ele: deixe que os mortos enterrem seus mortos. Ou seja, né, renove aquilo que você está observando. Renove os seus conceitos. Observe novamente aquilo que você, de fato, está buscando para a sua vida. E a partir disso, tome a sua decisão. Você vai enterrar quem precisa desse enterro, né? Esse desenlace, de certa forma, esse cumprimento da tradição física, da despedida, ou você vai buscar algo novo para você, uma construção nova para você. E aí a gente fala disso tudo, mas aí a gente vai voltar no questionamento. Por que que mesmo assim, de todas essas formas, além dessa destruição que seja necessária, tem tanta destruição no mundo, onde a gente vê, né, guerras e destruições e brigas e tudo mais. E aí eu vou dizer para vocês o seguinte, né, nós já falamos, nós já conversamos no decorrer do nosso papo de hoje, nas outras vezes, de que todos nós estamos em fases diferentes na nossa evolução. Vi de exemplo a escala espírita também lá no Livro dos Espíritos, né? Lá ele fala um pouquinho, né, de uma forma muito didática, a proposta de evolução de todos os sujeitos e como que isso se dá nas nossas vivências. E aí, como nós estamos em fases diferentes de evolução, em momentos diferentes da nossa evolução, né, o olhar que nós temos para a destruição das coisas também é diferente. Também é diferente. A forma como nós encaramos o que é importante ser destruído ou não, fisicamente ou não falando, também muda. Mas aí, como já dizia o ditado, né, nem só de destruição vive o homem. Tem uma pequena adaptação aqui, porque não é bem assim que funciona, né? Mas como nem só de destruição vive o homem, há pontos em nossas vivências que a gente mantém. Para esses fatores, o Livro dos Espíritos também traz um olhar para isso, numa lei antes da lei de destruição, que é a lei da conservação. Ou seja, nós conservamos algumas coisas. A primeira questão da lei da conservação, Kardec basicamente vai perguntar para os espíritos: para que é que isso serve? Né? E aí ele vai dizer o seguinte: todos devem concorrer
para os objetivos da providência. É por isso que Deus lhes deu a necessidade de viver. Então, o objetivo da lei de conservação é o nosso crescimento e a nossa vivência. O viver, principalmente, é um ato de conservação. Questão 703. E aí, na segunda questão, ele vai dizer o seguinte: se o ser humano precisa dessa conservação, quais são os meios que ele tem para isso? E aí os espíritos vão dizer: pois bem, mais ou menos eles querem dizer o seguinte: Deus não faz nada aleatório, tudo tem um jeito de ser. Então, dentre a vivência do mundo dele, existe o necessário para que ele consiga sobreviver. O que acontece é que ele se excede no que ele considera necessário para sua vivência. E aí, ele começa a querer mais do que o necessário para que ele consiga se conservar ou a sua vivência. Por meio disso, então, a gente observa que a vida tem uma proposta de conservação. E quando a gente fala dessa proposta de conservação, por exemplo, existe um livro chamado Asas da Liberdade, não sei se alguém aqui já leu, mas ele é editado pelo Geronimo Mendonça, psicografado pela Célia Xavier de Camargo. É um livro, faz tempo que eu não falo dele, mas eu gosto bastante de falar dele, porque neste livro existem 4 ou 5 encarnações de Geronimo Mendonça. Então, ele traz toda uma construção dessas encarnações, de como foi esse processo todo, para que ele pudesse, então, de fato, chegar a ser Geronimo Mendonça, né? O famoso gigante deitado. E a gente começa a observar, entre um capítulo e outro, porque ele encarna, desencarna, e então tem toda a proposta de vivência dele no mundo carnal, né? Na vivência enquanto ser humano encarnado. Depois tem todo um diálogo no plano espiritual de todas as construções que foram feitas e o que era, né, para ser encaminhado em relação a isso. E aí, então, a gente observando esse diálogo dele lá no plano espiritual sobre o que de fato era para ser feito e como que era para ser feito, a gente observa em alguns capítulos que algumas coisas que eram necessárias para a evolução deles foram antigas, né? Ou seja, quando a gente fala de lei de conservação, nós também estamos falando de manter coisas. Quando eu trouxe lá atrás que nós fazemos parte de um inconsciente coletivo e esse inconsciente coletivo também direciona as nossas ações de vivência, eu também estava querendo dizer que, mesmo que nós observemos as ações que envolvem e nós não façamos iguais a elas, mas que elas se mantêm conservadas na nossa tradição. Pode ter uma adaptaçãozinha aqui ou lá, mas elas se mantêm conservadas dentro da nossa história. E aí a gente fala de lei de conservação. Por fim, então, gente, quando a gente fala de lei de cooperação, nós sempre temos que lembrar da premissa do conjunto, né? Ou seja, a cooperação envolve um olhar de cooperação para si mesmo, ou seja, sua autoanálise. Eu posso cooperar comigo mesmo, e aí a gente entra nas questões do cobrar-se demais, do exigir-se demais e coisas desse tipo. Então, que nós possamos fazer a autoanálise. Muitas vezes a autoanálise também é importante quando a gente procura terapia. E a cooperação, que envolve a vivência com os outros, né? Cooperar, de certa forma, é uma forma de ocupação intensa e transformadora nas nossas vivências. E aí, para a gente finalizar, eu vou trazer uma mensagem do Fonte Viva, ditada pelo Emmanuel, né, psicografada pelo Chico, mensagem 154, aonde ele fala que ninguém vive para si. E aí ele começa com uma introdução, né, da primeira carta de Paulo aos Romanos, no capítulo 14, versículo 7. Porque nenhum de nós vive para si. A árvore que plantas produzirá não somente para a tua fome, mas para socorrer as necessidades de muitos. A luz que acendes
clareará o caminho não apenas para os teus pés, mas igualmente para os viajores que seguem ao teu lado. Assim como o fio d'água influencia a terra por onde passa, as suas decisões inspiram as decisões alheias. Milhares de olhos observam-te os passos, milhares de ouvidos escutam-te as vozes, escutam-te a voz, e milhares de corações recebem-te os estímulos para o bem e para o mal. Ninguém vive para si, assevera nossa divina mensagem. Queiramos ou não, é da lei que nossa existência pertence às existências daqueles que nos rodeiam. Olha a lei de cooperação. Vivemos para nossos familiares, nossos amigos, nossos ideais. Ainda mesmo o usuário exclusivista que se julga sem ninguém está vivendo para o outro ou para as utilidades que restituirá a outras vidas superiores ou inferiores, para as quais a morte lhe arrebatará o tesouro. Compreendendo semelhante realidade, observa o teu próprio caminho. Sentindo, pensas. Pensando, realizas. E tudo aquilo que constitui tuas obras, as intenções, as palavras e os atos, representará influência de tua alma, auxiliando-te a libertação para a glória da luz ou agravando-te o cativeiro para o sofrimento nas sombras. Vigia, pois, o teu mundo íntimo e faz o bem que puderes, ainda hoje, porquanto, segundo a sábia conceituação do apóstolo Paulo, ninguém vive para si. Não vivemos sozinhos, vivemos em conjunto. Falamos de lei de cooperação em todas as nossas vivências diárias e com todas as pessoas que vivem conosco. Nós possamos levar, então, esse olhar na noite de hoje para as nossas novas vivências, que nós possamos buscar compreender como a lei de cooperação age conosco para que a gente possa também partilhar dela com as outras pessoas nas nossas vivências. Convite feito pela casa, muito obrigado. Espero vê-los novamente. Uma boa noite a todos. Cujos nomes foram anotados, estejam receptivas à visitação espiritual. Ou seja, não adianta deixarmos um nome e a pessoa em casa estar entregue a qualquer atividade menos dignificante, por exemplo, assistindo um filme pesado, de terror, qualquer coisa assim, tendo uma discussão, enfim, qualquer atitude mental que não seja compatível com a assistência espiritual. Então devemos estar em casa tranquilos, serenos e na expectativa de que seremos visitados pela espiritualidade maior, que nos trará o conforto, o tratamento necessário e a expectativa de uma vida melhor. Assim sendo, muito obrigado por você estar conosco e vamos aguardar o nosso passo então. Boa noite a todos.